Lamentações 1. Como está sentada solitária a cidade que era tão populosa, tornou-se como viúva que era grande entre as nações. A que era princesa entre as províncias tornou-se avassalada. Chora amargamente de noite, e as lágrimas lhe correm pelas faces. Não tem quem a console entre todos os seus amantes. Todos os seus amigos se houveram aleivosamente com ela. Tornaram-se seus inimigos. Judá foi para o cativeiro para sofrer aflição e dura servidão. Ela habita entre as nações, não acha descanso. Todos os seus perseguidores a alcançaram nas suas angústias. Os caminhos de Sião pranteiam, porque não há quem venha à assembleia solene. Todas as suas portas estão desoladas, os seus sacerdotes suspiram, as suas virgens estão tristes, e ela mesma sofre amargamente. Os seus adversários a dominam, os seus inimigos prosperam, porque o Senhor a afligiu por causa da multidão das suas transgressões. Os seus filhinhos marcharam para o cativeiro adiante do adversário. E da filha de Sião já se foi todo o seu esplendor, os seus príncipes ficaram sendo como servos que não acham pasto e caminham sem força adiante do perseguidor. Lembra-se Jerusalém nos dias da sua aflição e dos seus exílios, de todas as suas preciosas coisas, que tivera desde os tempos antigos. Quando caía o seu povo na mão do adversário, e não havia quem a socorresse, os adversários a viram, e zombaram da sua ruína. Jerusalém gravemente pecou, por isso se fez imunda. Todos os que a honravam a desprezam, porque lhe viram a nudez. Ela também suspira e se volta para trás. A sua imundície estava nas suas fraldas, não se lembrava do seu fim, por isso foi espantosamente abatida. Não há quem a console. Vê, Senhor, a minha aflição, pois o inimigo se tem engrandecido. Estendeu o adversário a sua mão a todas as coisas preciosas dela, pois ela viu entrar no seu santuário as nações, acerca das quais ordenaste que não entrassem na tua congregação. Todo o seu povo anda gemendo, buscando pão, deram as suas coisas mais preciosas a troco de mantimento para refazerem as suas forças. Vê, Senhor, e contempla, pois me tornei desprezível. Não vos comove isto a todos vós que passais pelo caminho? Atendei e vede se a dor igual à minha dor, que veio sobre mim, com que o Senhor me afligiu, no dia do furor da sua ira. Desde o alto enviou fogo que entra nos meus ossos, o qual se assenhoreou deles, estendeu uma rede aos meus pés, fez-me voltar para trás, tornou-me desolada e desfalecida o dia todo. O jugo das minhas transgressões foi atado, pela sua mão elas foram entretecidas e postas sobre o meu pescoço. Ele abateu a minha força, entregou-me o Senhor nas mãos daqueles a quem eu não posso resistir. O Senhor desprezou todos os meus valentes no meio de mim, convocou contra mim uma assembleia para esmagar os meus mancebos. O Senhor pisou como num lagar a virgem filha de Judá. Por estas coisas vou chorando. Os meus olhos se desfazem em águas, porque está longe de mim um consolador que pudesse renovar o meu ânimo. Os meus filhos estão desolados porque prevaleceu o inimigo. Estende Sião as suas mãos, não há quem a console. Ordenou o Senhor acerca de Jacob que fossem inimigos os que estão em redor dele. Jerusalém se tornou entre eles uma coisa imunda. Justo é o Senhor, pois me rebelei contra os seus mandamentos. Ouvi, rogo-vos, todos os povos, e vede a minha dor. Para o cativeiro foram-se as minhas virgens e os meus mancebos. Chamei os meus amantes, mas eles me enganaram. Os meus sacerdotes e os meus anciãos expiraram na cidade, enquanto buscavam para si mantimento, para refazerem as suas forças. Olha, Senhor, porque estou angustiada, turbadas estão as minhas entranhas, o meu coração está transtornado dentro de mim, porque gravemente me rebelei. Na rua me desfile a espada, em casa é como a morte. Ouviram como estou gemendo, mas não há quem me console. Todos os meus inimigos souberam do meu mal. Alegram-se de que tu o determinaste, mas, em trazendo tu o dia que anunciaste, eles se tornarão semelhantes a mim. Venha toda a sua maldade para a tua presença, e faz-lhes como me fizeste a mim por causa de todas as minhas transgressões, pois muitos são os meus gemidos, e desfalecido está o meu coração. Lamentações 2. Como cobriu o Senhor de nuvens na sua ira a filha de Sião. Derrubou do céu à terra a glória de Israel, e no dia da sua ira não se lembrou do escabelo de seus pés. Devorou o Senhor sem piedade todas as moradas de Jacob, derrubou no seu furor as fortalezas da filha de Judá, abateu-as até a terra, tratou como profanos o reino e os seus príncipes. No furor da sua ira cortou toda a força de Israel, retirou para trás a sua destra de diante do inimigo, e ardeu contra Jacob, como labareda de fogo que tudo consome em redor.
Armou seu arco como inimigo, firmou a sua destra como adversário, e matou todo o que era formoso aos olhos. Derramou a sua indignação como fogo na tenda da filha de Sião. Tornou-se o Senhor como inimigo, devorou a Israel, devorou todos os seus palácios, destruiu as suas fortalezas, e multiplicou na filha de Judá o pranto e a lamentação. E arrancou a sua cabana com violência, como se fosse a de uma horta, destruiu o seu lugar de assembleia. O Senhor entregou ao esquecimento em Sião a assembleia solene e o sábado, e na indignação da sua ira rejeitou com desprezo o rei e o sacerdote. Desprezou o Senhor o seu altar, detestou o seu santuário, entregou na mão do inimigo os muros dos seus palácios, deram-se gritos na casa do Senhor, como em dia de reunião solene. Resolveu o Senhor destruir o muro da filha de Sião, estendeu o cordel, não reteve a sua mão de fazer estragos, fez gemer o antemuro e o muro, eles juntamente se enfraquecem. Sepultadas na terra estão as suas portas, ele destruiu e despedaçou os ferrolhos dela. O seu rei e os seus príncipes estão entre as nações, não há lei, também os seus profetas não recebem visão alguma da parte do Senhor. Estão sentados no chão os anciãos da filha de Sião, e ficam calados, lançaram pó sobre as suas cabeças, cingiram sacos, as virgens de Jerusalém abaixaram as suas cabeças até o chão. Já se consumiram os meus olhos com lágrimas, turbada está a minha alma, o meu coração se derrama de tristeza por causa do quebrantamento da filha do meu povo, porquanto desfalecem os meninos e as crianças de peito pelas ruas da cidade. Ao desfalecerem, como feridos, pelas ruas da cidade, ao exalarem as suas almas no regaço de suas mães, perguntam a elas, onde está o trigo e o vinho? Que testemunho te darei? A que te compararei, ó filha de Jerusalém? A quem te assemelharei para te consolar, ó virgem filha de Sião? Pois grande como o mar é a tua ferida, quem te poderá curar? Os teus profetas viram para ti visões falsas e insensatas, e não manifestaram a tua iniquidade, para te desviarem do cativeiro, mas viram para ti profecias vãs e coisas que te levaram ao exílio. Todos os que passam pelo caminho batem palmas contra ti, eles assobiam e meneiam a cabeça sobre a filha de Jerusalém, dizendo, e esta cidade que denominavam a perfeição da formosura, o gozo da terra toda? Todos os teus inimigos abrem as suas bocas contra ti, assobiam, e rangem os dentes, dizem, devoramo-la, certamente este é o dia que esperávamos, achamo-lo, vimo-lo. Fez o Senhor o que intentou, cumpriu a sua palavra que ordenou desde os dias da antiguidade, derrubou, e não se apiedou, fez que o inimigo se alegrasse por tua causa, exaltou o poder dos teus adversários. Clama ao Senhor, ó filha de Sião, corram as tuas lágrimas como um ribeiro de dia e de noite, não te des repouso nem descansem os teus olhos. Levanta-te, clama de noite no princípio das vigias, derrama o teu coração como águas diante do Senhor. Levanta a ele as tuas mãos, pela vida de teus filhinhos, que desfalecem de fome à entrada de todas as ruas. Vê, ó Senhor, e considera a quem assim tens tratado. Acaso comerão as mulheres o fruto de si mesmas, as crianças que trazem nos braços? Ou matar-se-á no santuário do Senhor o sacerdote e o profeta? Jazem por terra nas ruas o moço e o velho, as minhas virgens e os meus jovens vieram a cair à espada, tu os mataste no dia da tua ira, trucidaste-os sem misericórdia. Convocaste de toda parte os meus terrores como no dia de assembleia solene, não houve no dia da ira do Senhor quem escapasse ou ficasse, aqueles que eu trouxe nas mãos e criei, o meu inimigo os consumiu. Lamentações 3. Eu sou o homem que viu a aflição causada pela vara do seu furor. Ele me guiou e me fez andar em trevas e não na luz. Deveras fez virar e revirar a sua mão contra mim o dia todo. Fez envelhecer a minha carne e a minha pele, quebrou meus ossos. Levantou trincheiras contra mim, e me cercou de fel e trabalho. Fez-me habitar em lugares tenebrosos, como os que estavam mortos há muito. Cercou-me de uma sebe de modo que não posso sair, agravou os meus grilhões. Ainda quando grito e clamo por socorro, ele exclui a minha oração. Fechou os meus caminhos com pedras lavradas, fez tortuosas as minhas veredas. Ele foi para mim como urso de emboscada, um leão em esconderijos. Desviou os meus caminhos e fez-me em pedaços, deixou-me desolado. Armou seu arco, e me pôs como alvo à flecha. Fez entrar nos meus rins as flechas da sua aljava. Fui feito um objeto de escárnio para todo o meu povo, e a sua canção o dia todo. Encheu-me de amarguras, fartou-me de absinto.
Quebrou com pedrinhas de areia os meus dentes, cobriu-me de cinza. Alongaste da paz a minha alma, esqueci-me do que seja felicidade. Digo, pois, já pereceu a minha força, como também a minha esperança no Senhor. Lembra-te da minha aflição e amargura, do absinto e do fel. Minha alma ainda os conserva na memória, e se abate dentro de mim. Torno a trazer isso à mente, portanto tenho esperança. A benignidade do Senhor jamais acaba, as suas misericórdias não têm fim. Renovam-se cada manhã, grande é a tua fidelidade. A minha porção é o Senhor, diz a minha alma, portanto esperarei nele. Bom é o Senhor para os que esperam por ele, para a alma que o busca. Bom é ter esperança, e aguardar em silêncio a salvação do Senhor. Bom é para o homem suportar o jugo na sua mocidade. Que se assente ele sozinho, e fique calado, porquanto Deus o pôs sobre ele. Põe a sua boca no pó, talvez ainda haja esperança. Dê a sua face ao que o fere, farte-se de afronta. Pois o Senhor não rejeitará para sempre. Embora entristeça alguém, contudo terá compaixão segundo a grandeza da sua misericórdia. Porque não aflige nem entristece de bom grado os filhos dos homens. Pisar debaixo dos pés a todos os presos da terra. Perverter o direito do homem perante a face do Altíssimo. Subverter o homem no seu pleito não são do agrado do Senhor. Quem é aquele que manda e assim acontece, sem que o Senhor o tenha ordenado? Não sai da boca do Altíssimo tanto o mal como o bem? Por que se queixaria o homem vivente, o varão por causa do castigo dos seus pecados? Esquadrinhemos os nossos caminhos, provemo-los e voltemos para o Senhor. Levantemos os nossos corações com as mãos para Deus no céu dizendo: Nós transgredimos e fomos rebeldes e não perdoaste. Cobriste de ira e nos perseguiste, mataste e não te apiedaste. Cobriste de nuvens, para que não passe a nossa oração. Como escória e refúgio nos puseste no meio dos povos. Todos os nossos inimigos abriram contra nós a sua boca. Temor e cova vieram sobre nós, assolação e destruição. Torrentes de águas correm dos meus olhos, por causa da destruição da filha do meu povo. Os meus olhos derramam lágrimas e não cessam, sem haver intermissão. Até que o Senhor atente e veja desde o céu. Os meus olhos me afligem por causa de todas as filhas da minha cidade. Como ave me caçaram os que sem causa são meus inimigos. Jogaram-me vivo na masmorra, e lançaram pedras sobre mim. Águas correram sobre a minha cabeça, eu disse, estou cortado. Invoquei o teu nome, Senhor, desde a profundeza da masmorra. Ouviste a minha voz, não escondas o teu ouvido ao meu suspiro, ao meu clamor. Tu te aproximaste no dia em que te invoquei, disseste, não temas. Pleiteaste, Senhor, a minha causa, remiste a minha vida. Viste, Senhor, a injustiça que sofri, julga tu a minha causa. Viste toda a sua vingança, todos os seus desígnios contra mim. Ouviste as suas afrontas, Senhor, todos os seus desígnios contra mim. Os lábios e os pensamentos dos que se levantam contra mim o dia todo. Observa-os ao assentarem-se e ao levantarem-se, eu sou a sua canção. Tu lhes darás a recompensa, Senhor, conforme a obra das suas mãos. Tu lhes darás dureza de coração, maldição tua sobre eles. Na tua ira os perseguirás, e os destruirás de debaixo dos teus céus, ó Senhor. Lamentações 4. Como se escureceu o ouro, como se mudou o ouro puríssimo. Como estão espalhadas as pedras do santuário pelas esquinas de todas as ruas. Os preciosos filhos de Sião, comparáveis a ouro puro, como são agora reputados por vasos de barro, obra das mãos de oleiro. Até os chacais abaixam o peito, dão de mamar aos seus filhos, mas a filha do meu povo tornou-se cruel como os avestruzes no deserto. A língua do que mama fica pegada pela sede ao seu paladar, os meninos pedem pão, e ninguém lhe o reparte. Os que comiam iguarias delicadas desfalecem nas ruas, os que se criavam em escarlate abraçam monturos. Pois maior é a iniquidade da filha do meu povo do que o pecado de Sodoma, a qual foi subvertida como no momento, sem que mão alguma lhe tocasse. Os seus nobres eram mais alvos do que a neve, mais brancos do que o leite, eram mais ruivos de corpo do que o coral, e a sua formosura era como a de safira.
Mas agora escureceu-se o seu parecer mais do que o negrume. Eles não são reconhecidos nas ruas. A sua pele se lhes pegou aos ossos, secou-se, tornou-se como um pau. Os mortos à espada eram mais ditosos do que os mortos à fome, pois estes se esgotavam, como traspassados, por falta dos frutos dos campos. As mãos das mulheres compassivas cozeram os próprios filhos, estes lhes serviram de alimento na destruição da filha do meu povo. Deu o Senhor cumprimento ao seu furor, derramou o ardor da sua ira, e acendeu um fogo em Sião, que consumiu os seus fundamentos. Não creram os reis da terra, bem como nenhum dos moradores do mundo, que adversário ou inimigo pudesse entrar pelas portas de Jerusalém. Isso foi por causa dos pecados dos seus profetas e das iniquidades dos seus sacerdotes, que derramaram no meio dela o sangue dos justos. Vagueiam como cegos pelas ruas, andam contaminados de sangue, de tal sorte que não se lhes pode tocar nas roupas. Desviai-vos, imundo! Gritavam-lhes, desviai-vos, desviai-vos, não toqueis. Quando fugiram e andaram vagueando, dizia-se entre as nações, nunca mais morarão aqui. A ira do Senhor os espalhou, ele nunca mais tornará a olhar para eles. Não respeitaram a pessoa dos sacerdotes, nem se compadeceram dos velhos. Os nossos olhos desfaleciam, esperando o nosso vão socorro. Em vigiando olhávamos para uma nação que não podia livrar. Espiaram os nossos passos, de maneira que não podíamos andar pelas nossas ruas, o nosso fim estava perto, estavam contados os nossos dias, porque era chegado o nosso fim. Os nossos perseguidores foram mais ligeiros do que as águias do céu, sobre os montes nos perseguiram, no deserto nos armaram ciladas. O fôlego da nossa vida, o ungido do Senhor, foi preso nas covas deles, o mesmo de quem dizíamos, debaixo da sua sombra viveremos entre as nações. Regozija-te e alegra-te, ó filha de Edom, que habitas na terra de Uz, o cálice te passará-te também, embebedar-te-ás e te descobrirás. Já se cumpriu o castigo da tua iniquidade, ó filha de Sião, ele nunca mais te levará para o cativeiro, ele visitará a tua iniquidade, ó filha de Edom, descobrirá os teus pecados. Lamentações 5. Lembra-te, Senhor, do que nos tem sucedido, considera, e olha para o nosso opróbrio. A nossa herdade passou a estranhos e as nossas casas a forasteiros. Órfãos somos sem pai, nossas mães são como viúvas. A nossa água por dinheiro a bebemos, por preço vem a nossa lenha. Os nossos perseguidores estão sobre os nossos pescoços, estamos cansados e não temos descanso. Aos egípcios e aos assírios estendemos as mãos, para nos fartarmos de pão. Nossos pais pecaram, e já não existem, e nós levamos as suas iniquidades. Escravos dominam sobre nós, ninguém é que nos arranque da sua mão. Com perigo de nossas vidas obtemos o nosso pão, por causa da espada do deserto. Nossa pele está abrasada como um forno, por causa do ardor da fome. Forçaram as mulheres em Sião, as virgens nas cidades de Judá. Príncipes foram enforcados pelas mãos deles, as faces dos anciãos não foram respeitadas. Mancebos levaram a mó, meninos tropeçaram sob fardos de lenha. Os velhos já não se assentam nas portas, os mancebos já não cantam. Cessou o gozo de nosso coração, converteu-se em lamentação a nossa dança. Caiu a coroa da nossa cabeça, ai de nós, porque pecamos. Portanto desmaiou o nosso coração, por isso se escureceram os nossos olhos. Pelo monte de Sião que está assolado andam os chacais. Tu, Senhor, permaneces eternamente, e o teu trono subsiste de geração em geração. Por que te esquecerias de nós para sempre? Por que nos desampararias por tanto tempo? Converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos, renova os nossos dias como dantes. Se é que não nos tens de todo rejeitado, se é que não estás sobremaneira irado contra nós.